E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se
você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu.
E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu. E essa que é a minha opinião. Se você não gostou, o problema é seu.